receitas da Lulu. Então segue os ingredientes: xícara de leite, 2 colheres de maisena, amido de milho, 2 colheres de chocolate ao leite e granulado para enfeitar. Então, gente, o leite já tá aqui na xícara e agora eu vou colocar amido de milho. Bom, gente, agora misturar bem. Bem devagar, senão vai fazer uma bagunça. Tem que dissolver o amido de milho no leite ainda frio.